Olá, bom dia para você que acompanha a live da página da Super Rádio Itapuã. Eu falo neste momento, amanhã de muito calor aqui em Pato Branco, assim como em todo o sudoeste do Paraná. Estou aqui para registrar um capotamento que aconteceu há poucos minutos. Um capotamento que acabou deixando o veículo completamente destruído, porém, por muita sorte, o condutor deste veículo saiu ileso, sem nenhum raspão, sem nenhum arranhão, graças a Deus. Ele descia a rua Ivaí, bairro Pinheirinho, sentido a BR-158, quando acabou perdendo o controle da direção, acabou saindo da pista aqui. Tem um barranco aqui de 1,5 m, 2 m. Ele acabou passando em meio a duas árvores de pequeno porte. Acabou passando aqui onde estou mostrando para vocês. E vou mostrar aonde que ficou o veículo. O veículo acabou caindo em um córrego raso. Água rasa, porém, como ficou o veículo, é de não acreditar que o condutor saiu sem nenhum arranhão deste capotamento. Aqui está a calota do veículo. Ele passou aqui, ó. Passou em meio aquelas duas árvores. Pequeno porte, mas se colide já poderia ser mais grave. Mostrar para vocês aonde que ele foi parar com o veículo. E por muita sorte mesmo, ele está aqui no local, está de pé aqui, está bem. Olha onde foi parar o veículo Onix BCE6E59, placas aí de Mercosul, porém, certamente, como ele relatou que é motorista de aplicativo, então, ele, com certeza, o veículo é placas de Pato Branco. É um pequeno córrego. Ele passou, como eu já mostrei para vocês, olha onde ele passou. Passou em meio a duas árvores, uma de até um porte médio, a outra de pequeno porte aí, e acabou saltando. E o veículo, quando caiu nesse córrego, já caiu com os quatro pneus para cima. Então teve muita sorte. Aconteceu na rua Ivaí, no bairro Pinheirinho, próximo à ABB. Esse córrego corta a rua Ivaí. O guincho, inclusive, já está no local para fazer a retirada deste veículo. Tá bom, pessoal? Tivemos também na madrugada de hoje, no centro de Pato Branco, próximo a GS Cred, próximo ao Cravo e Canela, no centro de Pato Branco, próximo ao antigo terminal, para vocês se localizarem melhor. Um acidente também, alto anteparo, segundo informações, um veículo. Não temos muitas informações sobre este acidente, mas aconteceu por volta das 3h30 da madrugada de hoje, quando um veículo acabou colidindo em um poste. E na sequência o poste acabou atingindo um veículo que estava estacionado. Também neste acidente, apesar dos danos materiais ser de grande monta, o condutor não se feriu também. Inclusive as fotos já estão circulando aí nas redes sociais. Este acidente, como já relatei para vocês, foi um capotamento. O rapaz acabou perdendo o controle da direção, passando no meio de duas árvores aqui de pequeno porte, acabou capotando, que no local ele não teve, graças a Deus, não teve nenhum arranhão. Beleza, pessoal? Bom dia a todos. Manhã muito quente em Pato Branco, assim como acredito que na região sudoeste como um todo. Abraço a todos, bom dia.